um jogo consistente, porém cometeu alguns erros e acabou sendo derrotada. A PEN é a PEN, né? Já muito conhecida aí do cenário. Olha só agora fazer a iniciação. Olha esse combo! O Jones foi o foco. Olha o Danagoa indo pra cima. Foi o Tado. Recebeu o crescimento virante. Já chegou pelo teleporte o Leco. A Irelia também apareceu. O Vector até consegue o primeiro abate. Mas tem que se reposicionar o time da PEN, porque perdeu muita vida. Linda ligação das telas do Goku. O Leco vai sendo derretido. Vamos ver. Ele foi pra cima com a voz que é torcido. Mas é abatido pelo Matsukaze. Talvez perseguição agora contra o Sertúlio. Não consegue. O caminho glacial parou no meio do caminho. 1-1 a teamfight. Falei, Pepo, tá pegado esse jogo. Olha o Jode. Pode tentar atordoar. Conseguiu. Pode virar em cima dele. Mas o Jode pode morrer pra frente. Uou. Parado na ligação das trevas. A luta não para. Matsukaze fechou. Sertúlio vai ser abatido. Olha o Danagori. Olha o Danagori chegando. Pode usar o buraco. Vai conseguir. Caminho glacial. Vem tentando sair apuros. Vai ser abatido pelo Danagori. 5-4 pra Fei. Mas o primeiro, o segundo dragão do jogo pode ficar e vai ficar pra...